Salve, choferas! E aí, 2023 chegou, chegou e nós estamos animados para poder matar logo essa prova de legislação, a prova teórica do Detran. Atropela isso, atropela isso e bora para as aulas de direção, que é o que nos interessa, né? Deixa eu pedir a galera aí para já subir a hashtag Chofera. Eu já fui o primeiro a jogar aí, ó. Chofera, vou jogar na tela para vocês verem, ó. Chofera. Vai lá, todo mundo que subir a hashtag chofer, eu vou colocar ele na tela aqui enquanto o pessoal vai chegando, é em um minuto, para a gente começar hoje a comentar as questões é, lá do nosso curso, do nosso curso na plataforma EAD. Lá tem uma provinha simulada ao final do módulo de estudos. Afinal, de cada módulo tem uma provinha, né? E eu vou comentar essa prova hoje com vocês. Cadê a galera subindo chofer? Deixa eu ver. Deixa eu ver, Ó, a Lucimar foi a primeira a subir a hashtag chofera, e Letícia também subindo chofera, quem mais? Chofera, hashtag chofera na tela, bora lá. Hoje, interessante, eu vi até o Henrique Madeirite, o sexto bebê, né, que é um instagramer aqui de Belo Horizonte, Minas Gerais, falando com a esposa dele, não adianta ser mulher, tem que choferar, tá vendo? Até o Henrique Madeirite. Mandando um chofer aí nas suas redes sociais. Está colando. E você é chofera ou não é? Para quem não sabe, quem está chegando por aí, chofera é chofer fera. É um motorista fera, né? É uma coisa nossa aqui que nós criamos entre nós. A Fernanda aí subiu chofera, a Andréia subiu também. É, Fernando Romão mandou chofera aí, Adriano. Quem mais? Quem mais? Cadê? Joselito, chofera, feliz ano novo, professor, para você também, Joselito, feliz Ano novo para todos nós, um 2023 com carteira no bolso, essa é a vibração aqui da turma mais chafera do Brasil. A Esther também subiu um chafera, o Carlos Alberto também, e aí foi. Socorro Ramos, Beni Santos, Silvana, Adriana, quem mais, quem mais? Deixa eu ver, Ilza, quem mais subiu o chafera aí? O Alisson, mais chafera, cadê, cadê, cadê? Tá aqui. Júnior Silva, Lucimar, Carlos Lacerda, mais chafera. Tem mais chafera chegando por aí? Tem muito, tem muito chafera aí. Ó. Daniane, séries, filmes, desenhos e outros. Esse é o nome. Deve ter um canal no YouTube que com esse nome, né? Subiu o chafera aí também. Grande abraço para você. Leone também subiu. Enfim, deixa eu compartilhar minha tela com vocês, porque hoje a gente vai fazer uma, uma aula aqui de corrigindo, corrigindo, comentando as questões. Da prova simulada do nosso módulo lá. Thaís também subiu o chofer aí. Grande abraço, Thaís, Cristiano. Beleza, Maricele, Lucas, show. Deixa eu compartilhar aqui com vocês. Deixa eu ver como é que eu vou fazer. Julguei aqui. Isso que vocês estão vendo aqui na tela é a nossa plataforma de cursos. Vocês estão matriculados nela. Muitos de vocês, quem não está matriculado, deixa eu até fazer um negócio aqui. Vou trocar aqui, ó. Tá vendo esse QR code que apareceu aqui em cima no cantinho da tela aqui? Deixa eu voltar aqui que você vai ver ó esse QR code aqui, Esse aqui. Esse QR code joga você para nossa plataforma de cursos, tá? Depois que essa aula acabar, você pega o seu celular, vai lá e copia esse QR code pela câmera ali do seu celular, que já vai cair direto dentro da nossa plataforma de cursos. Aí lá você vai ter acesso a isso aqui ó. Eu, claro, né, estou matriculado em todos os cursos, ó, O curso teórico preparatório para a prova de legislação. O curso de direção com a hashtag dirigir eu posso, com a linda Fabi aqui, né? E tem também um outro curso aqui para motorista profissional, não é o nosso caso aqui, não. Vamos acessar, eu vou clicar aqui na tarja laranja e eu vou cair direto dentro da minha conta aqui, ó, a carinha do Ronaldo, que é coordenador, mas é aluno também. Eu então tenho que me colocar aqui como aluno. Vou chegar aqui no primeiro módulo, que é processo de habilitação, vou abrir esse módulo. E vou procurar a prova simulada. Está cá no final, ó, Ir para a prova simulada. Eu vou clicar. E aqui está me dizendo, ó. Apenas iniciar a prova, se estiver pronto. Você tem uma hora para terminar e coisa e tal. Se eu clicar em estou pronto, vai começar. Vou clicar. E a partir daí eu tenho uma hora para concluir a prova. Eu vou aumentar essa letra aqui o máximo que eu puder. Deixa eu colocar aqui. 250. Deixa eu ver se agora vocês conseguem ver, ó. 250. Conseguem ler a pergunta aqui na tela comigo, ó? Conseguem ler aqui, ó, ó. Conseguem, né? Deixa eu ver o que que o pessoal está dizendo aí. Dá para ler desse tamanho ou não? Sim ou não? Responde aí para mim. Tá dando para ler desse tamanho? Se não der, eu aumento mais, só que aí, quanto mais aumenta, mais difícil fica para colocar tudo dentro da tela, né? Deixa eu ver se mudar aqui ajuda. É. Fica com quadrinho aqui no cantinho. Não sei, acho que aqui vai dar para ver. A Luzinete falou que está dando para ler, sim. Então, bora. Vamos ler esse negócio aqui. Vamos comentar questão por questão. A Eliane falou que não. A Jovita falou que não. Talvez seja a resolução da sua internet também. Deixa eu aumentar mais, mais um pouquinho. Deixa eu aumentar um 300 agora. Tamanho 300. Dá para ler, que agora não dá, gente. Dá para ler ou não? Dá, não dá? Ah, dá sim. Quem está falando que está embaçado não é o tamanho da letra. É a resolução da sua internet. Tem que mexer aí, tá? Até mudei aqui, coloquei bem grandão. Ó. É a resolução da sua internet. Tem que mexer aí nessa engrenagem que tem debaixo do vídeo, coloca em alta qualidade. Beleza, vamos lá. A primeira questão que aparece aqui é qual a carga horária, gente, carga horária obrigatória no curso teórico-técnico. Bom, o aluno às vezes até sabe que precisa fazer um curso, mas quando fala curso teórico-técnico, quando cai assim lá na prova dele no DETRAN, fica em dúvida. O que é curso teórico-técnico? Esse curso de legislação que a gente faz na autoescola para depois fazer a prova escrita. Isso é que é curso teórico-técnico. E a pergunta que quer saber qual que é, Qual é a carga horária obrigatória para esse curso teórico-técnico? Ah, 30 horas-aula, opa, sumiu aqui, ó. Seria 30 horas aulas, que é o que está aqui? Não é 30 não. Seria 35 horas aulas? Seria 20 horas aulas? Ou seria 45 horas aulas? Responda aí para mim. 45 horas aulas, o primeiro a responder foi o Cleviston Costa. Parabéns, acertou na mosca. O Simar falou 40, não é 40, é 45. Então vamos lá. Vamos responder aqui. 45, até porque acho que nem tem 40, né? Cadê? Tem 40, não, tá? Tem 30, 35, 20 e 45. São as alternativas que a gente tem. Marquei lá a resposta, cliquei em responder. Ele já me joga para a próxima questão aqui. ó A ah, 1 um já foi, já está de verdinho. Agora eu vou na 2, hein? Questão número 2: a atual legislação de trânsito intitula-se. O que é intitula-se? Esse intitula-se, quer dizer, como é que ela se chama? Como é que é o nome dado à atual legislação de trânsito? Poxa, essa bagaça cai desse jeito em prova, você acredita? Isso aqui é questão copiada do Detran de, do, do, do Detran. Aqui tem, tem questão do Detran de Minas, de São Paulo, do Amazonas. Do, eu cato de todos os Detrans, estou jogando aqui dentro. Aqui, cara, como é que chama a legislação de trânsito? Deixa eu só tirar aqui o. Aqui, aí, para não ficar aparecendo aqui, pronto. Como é que chama-se a legislação de trânsito? A legislação atual, legislação de trânsito intitula-se, ou seja, como é que é o título dela, como é que é o nome dela? E aí vem as alternativas. Seria Código Nacional de Trânsito? Não é. Para vocês guardarem é bem fácil, é só guardar CTB. CTB. Código de Trânsito Brasileiro. Seria então essa aqui? Código de Trânsito? Não, tá faltando o B aqui, né? Aqui tá só CT. Seria Código de Trânsito Brasileiro? Ah, essa aqui. Tem que tomar cuidado para não confundir com CBT, né? CBT, ó. Código Brasileiro de Trânsito. Não, é CTB. Esse é o nome dado, é assim que é intitulado ou intitulada a legislação de trânsito brasileira. Então, nós vamos marcar aqui essa alternativa, CTB. E vamos responder. Deixa eu ver o que, é que o pessoal está dizendo lá. CTB, isso aí. CTB, ó. Lediana também. Código de Trans Brasileiro. Show. Bora continuar. Toda hora fica aparecendo o telefone aqui, gente. É porque eu aumentei demais a letra. Então a página fica desconfigurada, tá? Ó, duas nós já respondemos lá. A 1 um e a 2. Agora nós estamos na 3. Vamos ler a 3. A utilização das vias por pessoas, veículos e animais. É para fins de quem? Por que, que as pessoas, veículos e animais utilizam as vias? O que, que você responderia? Sem alternativa nenhuma. Seria para circulação, parada, estacionamento? Olha, cara, eu até sei que no trânsito tem circulação, tem parada e tem estacionamento. Só que eu fiquei meio em dúvida nessa alternativa, que aqui fala. Pessoas, Você já viu pessoa estacionada? Não existe, não, né? Animal estacionado. <laughs> Fiquei meio em dúvida nessa primeira aqui. Vamos ver mais. Circulação e estacionamento. É a mesma coisa, só tirou a parada, que é o que estava em cima, né? Circulação, parada, operação de carga ou descarga. Aqui tirou o estacionamento, colocou operação de carga e descarga. E na última alternativa colocou circulação, parada, estacionamento e operação de carga e descarga. Bom, apesar de eu achar estranho porque aqui fala pessoas, veículos e animais, a alternativa que mais se aproxima aqui da resposta que a gente pode encontrar é a mais completa. Circulação tem, parada tem, estacionamento tem, operação de carga e descarga tem. É claro que o animal não vai fazer estacionamento nem carga e descarga, né? A pessoa também não mas os veículos vão. Então quando juntos os três aqui, pessoas, veículos e animais, a resposta que melhor se aproxima é a última que marquei ela e respondi. Pessoal tá todo mundo indo de D. Muito bem, que é a última. Isso aí, ó. Boa. Isso aí, boa. Muito bom. Vamos para a próxima? Vamos ver como é que tá aqui. Três já foram para conta. Vamos para quatro agora. Marque a alternativa que melhor corresponda à resposta correta. Veja bem, quando fala assim, a que melhor corresponda, pode ser que tenha outras corretas, mas qual delas que é a melhor? Que é mais ou menos o que aconteceu na questão anterior, né? Todas serviam, mas a última ali era mais completa, eu fui nela. E aqui diz: são consideradas vias terrestres, urbanas e rurais. Bora ver? Ruas, avenidas vias internas pertencentes a condomínios condomínios constituídos por unidades autônomas então aqui ele trouxe três exemplos para nós ruas avenidas e vias internas pertencentes a condomínios constituídos por unidades autônomas tá certo se olhar no código de ele tem mesmo essas três aqui então, vamos ver mais para frente ruas avenidas beleza repetiu as duas aqui de cima né Será que tem também as vias internas de condomínios? Vamos ver. Cadê aqui? Ó. Tem aqui também, ó, vias internas pertencentes a condomínios. Beleza. Só que aqui ainda incluiu mais, ó, logradouros, caminhos, passagens, estradas, rodovias, praias abertas à circulação, áreas de estacionamento privado de uso coletivo, que são estacionamentos dos shoppings, faculdades, não né? Cara, entre a A e a B eu iria, né, saber que ela é mais completa, tá? Estradas e rodovias. Volta cá em cima. São consideradas vias terrestres, urbanas e rurais. Estradas e rodovias são só as rurais. Faltou as urbanas aqui. Não iria nessa letra C. Praias abertas à circulação. É uma delas, mas não é só isso, né? O que, que a questão pediu? Aquela que melhor corresponde à resposta. Lembra que eu falei logo no início, na análise da questão? Pode ser que tenha mais de uma resposta certa. Todas aqui estão certas, mas qual que melhor corresponde? Qual que é a mais completa? Essa aqui, ó. Usa aí a técnica do elefantinho. Quem estuda com a gente no, no nosso curso é EAD, aprende, né? Técnica do elefantinho. Está todo mundo aqui de coelhinho, ó. aos coelhinhos. Coelhinho é um bicho pequenininho. Aqui tem outro coelhinho, ó. Isso aqui é menor, tem um coelhinho ainda, é uma formiga, né? Outro coelhinho. Aí, de repente, aparece uma gigantesca é um elefante. Vai nela. É a resposta. Isso é um macete que eu ensino em prova, tá? No curso. Então fui aqui, respondi. A galera tá indo aí muito de B. É isso aí, todo mundo de B. Todo mundo acertou. Usou a técnica do elefantinho aí. Parabéns para vocês. Bora então, bora continuar. A gente está com 14 minutos de prova, só temos uma hora para fazer isso e ainda está na questão 5. Então a gente vai ter que acelerar isso. A Junta Administrativa de Recursos e Infrações, que é a JARI, ele é um órgão colegiado, ou seja, composto ali de algumas pessoas, componente do Conselho Estadual de Trânsito. Ele é componente do Conselho Nacional de Trânsito, ele é componente do Sistema Nacional de Trânsito ou ele é componente do Departamento Nacional de Trânsito? Olha, o Sistema Nacional de Trânsito é o conjunto de todos os órgãos e entidades de trânsito. Então a JARI, essa Junta Administrativa de Recursos de Infrações, compõe também o Sistema Nacional de Trânsito. Eu sei que essa é uma das partes mais chatinhas da matéria de estudar, mas isso aqui foi uma pergunta até fácil. Eu sei que a Jari é um dos órgãos que integram o Sistema Nacional de Trânsito. Eu aprendi isso lá no cursinho com o professor Ronaldo. Então já respondi, foi. Cinco já foram para a conta, eu estou na questão seis agora. Deixa eu tomar uma água aqui. Bora! Ao Departamento Estadual de Trânsito, quem é o Departamento Estadual de Trânsito? É o Detran. É o Detran. Cabe, entre outras, a atribuição de. O que, é que o Detran precisa fazer? O Detran vistoria veículo. Vistoria, ele faz vistoria de veículo. Ele registra e emplaca veículo? Sim, mediante delegação ao órgão máximo da União. Quer dizer, ele delega que o órgão máximo da união faça isso? Não, não é mediante delegação ao órgão máximo, não. Seria o contrário. O Detran faz essas coisas aqui mediante delegação do órgão máximo. Olha só, o órgão máximo é que está delegando para o Detran fazer. E essa alternativa, ela, olha que maldade do Detran, cara. Eles trocaram o do por ao, né? Quando aqui diz, ó, vistoriar, registrar em placa veículo mediante delegação ao órgão máximo, quer dizer, o DETRAN está mandando o órgão máximo fazer, está errado. Agora, se você descer aqui um pouquinho, ó, vistoriar, registrar em placa veículo mediante delegação do órgão máximo. Que maldade, hein? Se você não tiver muito ligado, se acaba errando. Essa é a resposta. O DETRAN, sim, vistoria, registra em placa mas recebendo uma delegação, recebendo uma autorização, a ordem vinda do órgão máximo. E não ele, DETRAN, que é estadual, mandar o órgão máximo fazer. Respondi aqui, deixa eu ver o que a galera está dizendo. É a letra D, é isso aí, letra D, boa, boa. Letra D, se liga nessa, não vão esquecer isso não, gente. Beleza, bora lá. Seis foram para a conta, vamos para a questão número sete. A autorização para conduzir veículos de propulsão humana. O que é veículo de propulsão humana? Bicicleta, carro de mão. Precisa de autorização para conduzir isso? Ao ah, código de trânsito brasileiro estabelece que é possível exigir uma autorização para conduzir uma bicicleta, para conduzir um carro de mão, ou às vezes até um veículo de tração animal, a carroça, charrete, né? Só que esses veículos de propulsão humana de tração animal, o Estado não cuida disso não, nem a União de nível nacional também não. Então eles jogaram isso para quem? Jogaram para os municípios. Então, meu querido, normalmente a gente não vai ver é, polícia pedindo autorização para pilotar bicicleta, para pilotar carro de mão, para pilotar uma carroça, uma charra. Normalmente não. Só que o Código Transbrasileiro Traz essa possibilidade. Isso é possível, isso pode acontecer, se o município quiser regulamentar. Então guarde isso. Propulsão humana e tração animal é competência do município. Todo o restante é competência do Estado. Responde. Galera aí, tá aí no tudo de B. Eu nem, nem vi se era B mesmo. Nem vi. Acho que era B, né? É isso aí. Vamos lá, vamos voltar. Agora sete já foram para a conta, vamos para a questão número 8. A licença de aprendizagem de direção veicular, a LADV ou LADV, do jeito que você preferir chamar, ela será expedida pelo Detran ao candidato que, gente, essa licença de aprendizagem, ela é um documento que te autoriza a treinar as aulas de direção. Claro que essa licença só vai ser expedida pelo Detran entregue para você treinar depois que você passar no curso teórico, na prova teórica. Você matricula na autoescola, faz o psicológico lá na clínica, faz o teórico na autoescola, faz a prova escrita no Detran, passou, aí o Detran vai emitir esse documento aqui para você, essa é a LADV. Te autorizando a treinar a prática de direção. No carro da autoescola acompanhado do instrutor da autoescola, tá? Então ela vai ser emitida pelo DETRAN ao candidato que tenha completado 16 anos? Não. Tem completado 18 anos? Não. Não é só ter 18 anos. Ele tem que ter passado né, nos exames ali. Ó. Tem sido aprovado o exame de aptidão física, mental, psicológica e legislação de trânsito? Esse. Esse cara aqui, que já passou na legislação, é que vai receber essa licença para treinar. Então vou marcar aqui. Vou clicar em responder. A galera está tudo indo de C. Acertou. Parabéns. É isso aí. Letra C, letra C, letra C, letra C. Edvan subiu o chofer. Obrigado, Edvan. Tamo junto. Show. Até que tranquilo, né? Bora continuar. É, questão 9 agora: Somente poderá transitar pelas vias terrestres o veículo cujo peso e dimensões quer dizer, o peso e o tamanho atenderem aos limites estabelecidos pelo quem é que estabelece os limites de peso e tamanho para os veículos. É a Secretaria Nacional de Trânsito? Não pode ser. Porque a Secretaria Nacional de Trânsito ela não é um órgão normativo, ela é um órgão executivo. Se vocês forem lá na aula e observar, vocês vão ver que na primeira linha daquela tabelinha de órgãos, onde estão os normativos, nós temos CONTRAN, CETRAN e Contrandif. Então só pode ser um desses três, que é o órgão normativo. Ó. Eles que estabelecem os limites de peso e dimensão. Então pode ser CONTRAN ou CONTRANDIF. Como essas regras valem para o Brasil inteiro? A resposta será CONTRAN, porque o CONTRAN é o Conselho Nacional, vale para o Brasil inteiro. Enquanto o CONTRANDIF é o Conselho de Trânsito do Distrito Federal que é só de Brasília. Esse DIF aqui ó, é Distrito Federal. Como é que uma norma do Distrito Federal ia valer para o Brasil inteiro? Não tem como. Então, a resposta tem que ser contra Conselho Nacional de Trânsito. Respondi. Todo mundo foi de B, a galera tá fiadinha. afiadinha. A turma de chofera esse ano não está para brincadeira, não. Vai ser um avalanche de aprovação. Show! Muito bom, Lidiana. É isso aí. Muito bom. Vamos então, continuar. Nós estamos na questão 10 agora. A não. Cadê? Ó? A não obtenção da Carteira Nacional de Habilitação pelo permissionário implica em reiniciar todo o processo de habilitação no prazo de. Gente, isso aqui é muito fácil. Olha, o cara não conseguiu obter a CNH dele. CNH é um documento que a gente consegue depois que a gente pega a PPD, que é a provisória, fica com ela por um ano. Não cometeu nenhuma infração grave, nem gravíssima, nem foi recidente um em média, aí é que a gente vai pegar a CNH. É desse que a questão está falando. Ó. Ele não conseguiu obter a CNH, a definitiva. E aqui ainda reforçou ó, pelo permissionário. Quem que é permissionário? É o cara que tem apenas a permissão para dirigir, ainda. Então, esse permissionário não conseguiu pegar a CNH. Isso implica que ele tem que reiniciar todo o processo de habilitação para conseguir outra habilitação que provavelmente esse permissionário aqui cometeu uma infração grave ou gravíssima, ou foi incidente em média, e ele sabia que não podia, né? vocês já aprenderam isso aqui no curso. E aí, qual o prazo que ele tem que aguardar para reiniciar todo o processo de habilitação e então tirar uma nova habilitação? A, B, C ou D? Vamos ver o que, é que o pessoal responde aí. Tomando uma água enquanto isso. Manda um abraço aí para minha mãe do Recife, a dona Roseli. Abraço mandado, Caroline Tavares. Abraço para a dona Roseli. Vi aí, gente respondendo um ano, gente respondendo C, D, de, C. Gente, a resposta é letra D. Essa última aqui, ó. A qualquer tempo. Meu amigo, você que está aqui sofrendo para passar nessa teórica aqui, você vai passar na teórica. Vai passar na prática, vai pegar a sua PPD, a sua permissão para dirigir. Então você vai ser um permissionário. Se durante um ano você cometer qualquer infração grave ou gravíssima ou for incidente em média, balbal, bal, você não vai conseguir pegar a sua CNH. O Detran vai falar: seu assim, Fulano, dá essa PPD para cá, você perdeu ela. E aí você vai perguntar para o Detran: assim, Poxa, mas e aí, para eu tirar outra habilitação? O Detran vai te explicar: você tem que passar novamente por todos os exames. Lá na estaca zero, de novo, clínica. Aulas teóricas, exame teórico, coisa e tal. E aí vem a parte que é a questão que perguntou. Em quanto tempo eu posso começar a fazer esse processo todo de novo? A qualquer tempo. Não tem tempo a se aguardar. Quando um permissionário, o cara que tem a PPD, perde a habilitação provisória, ele não precisa esperar tempo nenhum, não. Deu baixa naquela lei, já pode iniciar para começar outra. É diferente da pessoa que tem uma CNH. A pessoa que já tem uma carteira definitiva, se ele perder ela, se ela for caçada, ele tem que ficar dois anos de molho para depois começar a tirar outra. Agora, o permissionário não. Perdeu, deu baixa naquela, a qualquer tempo ele pode começar de novo a tirar uma nova carteira. Ficou explicado, né? Show. Questão número 11. Para que os veículos destinados à condução de escolares possam circular nas vias, exige-se o quê? Cinto de segurança para condutor e seu se auxiliar. O condutor precisa de cinto, o auxiliar precisa, só que está falando somente. E os ocupantes? E os alunos, eles não vão usar cinto, não? Tem que ter cinto para todos os ocupantes, né? Esse somente aqui é uma casca de banana, vocês já aprenderam que somente, quando aparece na, na, na alternativa, é 90% de chance dessa alternativa ser errada. E nesse caso é errada. Vamos ver, ele precisa de registro como veículo especial? Não, ele precisa de registro como veículo de passageiros. Isso tem no curso, gente. Você não está sabendo, é porque você não prestou atenção nisso lá no curso, na hora que eu expliquei, tá? Ele precisa de lanterna de luz verde. Não vou nem continuar lendo. Aquelas lanternas que tem no veículo escolar, elas são vermelhas na parte traseira e amarela na parte dianteira. Verde, não. Não conheço, não. Esse veículo de escolar precisa de inspeção semestral a cada seis meses para verificação dos equipamentos obrigatórios de segurança? Essa é a resposta. Letra D. Estou vendo que muita gente aí já foi de letra D. Ó, a galera está esperando. É, chofera puro. Chofera puro isso aqui. Chofera puro. O pessoal não dá bobeira. É isso aí. Bora subindo, bora subindo. Estamos na questão 12 agora. Toda hora aparece esse negócio aqui me atrapalha. Aí. A cópia fotostática. O que, que é cópia fotostática? Xerox, né? Da carteira nacional de habilitação. Não é válida para substituir documento original. Verdade, não é. Não é que você mostrar cópia de habilitação para o policial que não vai aceitar, não, tá? A questão aqui está querendo o quê? falou nada, né? está falando que não é válida, essa letra A aqui é verdadeira. Vamos ver aqui, ó. É válida quando ela for autenticada em cartório? Mentira, não vai nessa onda, não, tá? A autenticação de cartório vale para muita coisa. Mas para, para autenticar que xeroca de carteira não vale, não. Isso aqui é errado. Ela é válida quando não for plastificada? Não. Não não aceita cópia de CNH. Esquece isso, de jeito nenhum. Ela é válida quando for apresentada junto com o documento de identidade do condutor? Não. Não, está tentando de todo jeito te convencer de que a cópia da CNH vai ser aceita. Nem que o presidente da República assinar embaixo de carimbar cópia de CNH vai ser aceita na fiscalização. Tem que ser original. Então está aqui, ó. Cópia não é válida para substituir documento original. Essa é a resposta, letra A. Vê o que a galera respondeu. Turma de chofera, todo mundo indo na letra A. Parabéns. É isso aí. Vamos ver aqui a Carolina A minha mãe não faz mais nada, a não sei assistir você, Ronaldo. Ela é do Recife, mora aqui em Itajubá. A dona Roseli, grande abraço, Caroline. Que bom, que bom saber. Vai ficar uma. Vai virar professor de legislação em breve, ainda, dona Roseli? Ó, todo mundo indo de ar, é isso aí. Boa. Boa. Bora lá, mais uma. Questão número 13, agora. Marque a alternativa que melhor corresponde à resposta correta. Eu detesto esse tipo de coisa na questão, que leva a entender que tem mais de uma resposta, mas aí cabe ao aluno, ao candidato, avaliar qual é aquela que melhor se encaixa. Poxa, podia colocar um negócio mais objetivo, né? ou está certo ou está errado. Então, aquela que melhor é brincadeira. O candidato a CNH da categoria D. Deverá preencher os seguintes requisitos. O que é requisitos? Exigências. Bom, então se eu quero tirar a carteira D, eu preciso preencher algumas exigências. Ser maior de 21 anos? Sim. Possuir CPF? Sim. Saber ler e escrever? Sim. Apenas? Apenas é o quê? Quem estuda com a gente já aprendeu. Apenas é o quê? Responde aí. Apenas é casca de banana. Quando aparece casca de banana na alternativa, é 90% de chance dessa alternativa ser falsa, errada. Então, já corri dela. Vamos ver a próxima. Somente saber ler e escrever. Poxa, mas já começa com a casca de banana. Somente a é casca de banana, apenas é casca de banana. Tem outras cascas de banana, professor Ronaldo? Tem um monte, tem várias. Eu ensino isso no nosso curso. Você ainda não é aluno do nosso curso? Venha se matricular e estudar com a gente. E, com certeza, vai melhorar muito isso aí. Então, somente saber ler e escrever? Está errada também. Ser maior de 21 anos? Ok. Possuir habilitação B há pelo menos dois anos? Ok. Ou então pode ser habilitação C há pelo menos um ano? Também está ok. Não pode ter cometido mais de uma infração de natureza gravíssima nos últimos 12 meses? Está ok também. Tudo certinho nessa aqui. A outra, ser maior de 18 anos? Saber ler e escrever? Possuir identidade? E CPF. Olha, se tivesse que escolher aqui, em qual que vocês iriam? A técnica do elefantinho, né? É a maior. Essa aqui, não tenham dúvida. Letra C, pode ir nela sem medo. Tô vendo que os choferas estão tudo aí indo de C, sem medo. Letra C. Letra C. Opa, vi uns D aqui, hein? Viu o Natan respondendo letra D. Não é D, não, é C. Tá? Letra C. Bora para mais uma, questão número 14. Qual das alternativas seguintes apresenta. Deixa eu baixar aqui. Qual das alternativas apresenta todas as categorias? Todas as categorias existentes para habilitação. Vou jogar tudo na tela aqui para você. Ó. Eita caramba, esse tem toda hora atrapalha. Aí. A, B, C, ou D. Deixa a galera responder, deixa eu ver aí. Qual dessas aí representa todas as categorias de habilitação? Todas. Vamos lá. Nós estamos com meia hora aí no meio da prova. Não né? tem que correr, senão a gente não consegue terminar em uma hora, não. Estou vendo letra D, estou vendo letra A, letra D, letra A, letra A, letra D, letra D. Gente, a resposta é letra, letra D. As categorias de habilitação são. A, B, C, D e E. A CC não é categoria de habilitação. A CC é uma autorização para conduzir ciclomotor. A habilitação, mesmo, ela vai ser das categorias de A até E. Portanto, a resposta D é a correta. Isso cai direto em prova e o pessoal erra direto. Então, presta atenção, porque se você errar. É por culpa exclusiva sua, que eu acabei de avisar. A CC não é categoria. Bora lá para mais uma. Nós estamos agora na questão número 15. Quem deve pagar o seguro DPVAT? Hein? DPVAT é aquele seguro que a gente paga junto com o IPVA do carro, todo início de ano. Aliás, está na hora de pagar agora, né? início de 2023. Ano passado, o DPVAT veio zerado. Zerado. Ele apareceu lá na guia de pagamento, só que veio zerado. Porque as seguradoras lá arrumaram um rolo um tempo atrás, roubaram tanto dinheiro que a Polícia Federal fez uma operação, fez, opa, essa seguradora está com um bolso cheio de dinheiro aqui, de dinheiro desviado aqui do povo. Então agora está na hora de soltar uns anos aí de DPVAT de graça. O ano passado foi de graça. Esse ano não sei se vai vir zerado de novo, não. Inclusive, tem gente até confundindo: o DPVAT agora acabou? Não, acabou, não, Ele continua existindo. Você só não está pagando. Mas se envolver no acidente de trânsito aí, as vítimas. Tem direito ao seguro do DPVAT, que a gente paga aí junto com o documento. Quem é que tem que pagar esse seguro DPVAT? Todos os proprietários de veículos com mais de 15 anos de fabricação? Não tem esse negócio de 15 anos, não. Tá? Falou que é veículo automotor, tem que pagar o DPVAT. Esse negócio de 15 anos inventaram para poder te embromar aí. Todas as pessoas, sendo ou não proprietário de veículos, está errado. É só proprietário de veículo que tem que pagar. Veículo automotor, né? lógico, uma bicicleta não precisa. Todos os proprietários de veículos automotores? Ah, essa é a resposta, sem dúvida, é na letra C. Somente os proprietários de veículos ó, de mais de dois automóveis? Não. E aqui ainda temos somente, que é uma casca de banana, vocês já aprenderam, né, gente? Então a letra C é a correta, respondi. Está todo mundo indo de C, porque os choferas já estão vacinados, não vão dar essa bobeira. Parabéns, todo mundo acertou. Bora para mais uma. Questão 16. A avaliação psicológica será preliminar, quer dizer, ela tem que acontecer antes de tudo. Você vai lá na clínica e faz o psicológico. E também complementar ao exame de aptidão física e mental. Para quem? Em quem tem que fazer a avaliação psicológica? Quando na obtenção da ACC e da CNH? Olha, quando a gente vai dar início para tirar a carteira de habilitação que na verdade é a PPD, pode ser também a CC, né, que a gente pode escolher. A gente tem que passar por esse exame psicológico. Eu fiquei em dúvida por causa desse CNH aqui. Mas deixa essa letra A aqui para trás. Vamos analisar as outras. Quando da renovação, caso o condutor exerça atividade remunerada de transporte de pessoas ou bens? Sim. Uma pessoa que não trabalha como profissional, quando ele vai renovar a CNH, ele não precisa fazer o psicológico. Mas se ele exerce atividade remunerada, que é o que está aqui, aí sim ele vai precisar fazer o psicológico. Essa letra B está mais certa do que a letra A, na minha opinião. Quando da substituição do documento de habilitação em países estrangeiros, sim, quem traz um documento de habilitação estrangeiro, na hora que chega aqui no Brasil, para validar ele, tem que fazer a avaliação psicológica. Então essa aqui também está certa. Como não pode ter duas certas, né, que é a a, b e a c, não fica com duas respostas. Eu entendo que essa letra a também está certa. Eu não diria, não, porque pode ser nhg, porque o certo é que seria uma ppd, né? Mas detran, né? Coloca desse jeito. Então vamos marcar aqui a letra d. Dica: 80% das vezes, que na letra d tiver escrito todas a resposta será essa. Gente, dá uma corrida de olho nas alternativas. Você viu ali que ficou uma, duas respostas que servem, já pode desconfiar que todas estão corretas. Então você vai aqui em todas. Todas estão corretas? Pode ir nela sem medo. Não tem erro. Estou vendo aí, ó. Coroa do Xbox. Marcou letra B, errou. É letra D. Todas estão corretas. Todas. Todas, isso aí. Galera aí que marcou D, acertou. Bora para mais uma. Questão 17: A bicicleta. Quanto à tração, ela é o quê? A bicicleta. Quanto à tração? Ela é automotor? Não, não tem motor para fazer ela andar. Ela é de propulsão humana? Ó, oh, bicicleta é propulsão humana, né? O ser humano que impulsiona ela ali. Ela não é considerada um veículo? Mentira! É sim. Ela é um veículo de tração animal? Depende quem está em cima dela, né? <laughs> Piadinha, mas sem graça. Eu não aguento, eu sempre tenho que soltar essa. Se for um animal que está em cima da bicicleta, é animal. Claro que não é, gente. A bicicleta é de propulsão humana. Então é letra B a resposta. Vão responder aqui. Está todo mundo indo de B aí. Isso aí, B. Tem gente que não aguenta. Até quando a piada é sem graça, rir, né? Cadê? Teve um rindo aqui. É o God Carlos, é isso aí, cara. A é bicicleta é propulsão, mano, não é tração animal não, tá? <laughs> Boa. Vamos lá, vamos vamos para mais uma. Vamos para a questão, nós estamos com 38 minutos já de prova, cara, ainda falta um monte de questão para responder. Vamos para 18. A Carteira Nacional de Habilitação, que é a CNH, permite a quem possuí-la o direito de quê? De dirigir o quê? Qualquer tipo de veículo, olha, qualquer casca de banana, apenas é casca de banana, essa letra A aqui está fora. Veículos automotores para os quais foi habilitados em todo o território nacional. Bom, que eu posso dirigir em todo o território nacional, isso é fato. Por isso que ela é uma carteira nacional de trânsito. Para dirigir veículos automotores, sim. Se não tiver motor, por exemplo, a bicicleta não precisa de carteira para dirigir, não. E para os veículos para os quais eu fui habilitado, sim, porque tem categorias de habilitação. Estou habilitado para dirigir um carro, uma moto, um caminhão, um anjo, uma carreta, qualquer. É? Essa letra B aqui, tudo certo, nem é nada errado não. Qualquer tipo de veículo, já falei que o qualquer é casca de banana, então já elimina. Veículos automotores para os quais foi habilitado, apenas na localidade onde o condutor reside. Apenas é o quê? Casca de banana. Então a resposta é letra B mesmo. Nós já vimos concluído. Choferas, tudo indo de B aí. Eu tô ficando orgulhoso desses choferas esse ano, hein? Só tem fera, cara. Só fera. Olha só, todo mundo em B. Vocês estão querendo arrebentar com o Detran mesmo. Né? Vocês quebram o Detran, gente. Como é que ele vai recolher as taxinhas de lá? Que dano isso o Detran, né? É a nossa aprovação que vale. pô. Bora lá, bora lá. 19. A categoria A, eu já sei que é para dirigir moto. Mas que tipo de moto? Veio de duas ou três rodas. Vamos ver. É para conduzir veículo cujo PBT não exceda 3,500? Não, que é isso? 3,500 é muito peso. Moto não carrega isso tudo, não. É para conduzir veículos motorizados de duas ou três rodas e também quadriciclos? Não, porque quadriciclos são quatro rodas. E categoria A. Só pode veículos de duas ou três rodas. Se tiver quatro rodas, mesmo que seja um guidãozinho ali, mas tem quatro rodas, aí é categoria B, tá bom? Para combinações de veículo o que é combinação de veículo? Uma carreta. Uma carreta, são dois veículos acoplados. Você pode dirigir carreta com a categoria A? Não. Para conduzir, veículo motorizado de duas ou três rodas, com ou sem. Carro lateral, que é aquele sidecar, que parece que é carrinha acoplada na lateral da moto, né? Inclusive ciclomotores. Eu sei que o ciclomotor, que são as cinquentinhas, a gente precisa dar a CC para pilotar ela. Mas quem tem categoria A pode pilotar ciclomotor, tá? Então, letra D mesma resposta. Deixa eu ver o que o pessoal está dizendo. Letra D, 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 D. Só teve a Juliana que marcou. Juliana, não, quem foi? Teve alguém aqui que marcou a letra C, nem vi. A Liliane tá rindo até agora da piada sem graça, né, Liliane? Está rindo de mim, né? Letra D, tá, gente? Bora para mais uma, que o tempo tá acabando, não vai dar tempo de eu terminar a minha prova. Se o tempo acabar e eu não terminar a prova, eles, o sistema fecha a prova e me dá a nota das questões que eu fiz. Tá? Se eu tiver deixado de três, quatro sem fazer, eu perdi essas questões. A placa de um veículo de autoescola, que é o veículo de aprendizagem, no padrão Mercosul, que é essa placa. Padrão novo, né? É, tem as seguintes características: fundo branco e caracteres em vermelhos. É isso aí. Fundo branco caracteres em preto é veículo oficial, é o de prefeitura. Fundo preto com caracteres brancos, não é também. Isso no caso, é o de coleção. E fundo cinza com caracteres pretos, aí é o particular no modelo antigo. O padrão Mercosul já não tem mais placa cinza, não. Então, carro de autoescola, no, no Pladão de Placa Mercosul, que esse, essas placas novas, fundo branco, caracteres vermelhos, letra A a resposta. Que sãozinha chata essa, né? Joadinha, tem que decorar mesmo. A gente mostra isso também lá, na, lá nas aulas. A realização de qualquer ato público que interfira no trânsito depende de quem, cara? Ato público. Ato público. Um evento público ali. Que vai causar interferência no trânsito depende de licença especial do prefeito. Então, não é o prefeito, não. Autorização do governador? Também não. Assim como não é o prefeito, também não é o governador. Previa autorização da autoridade de trânsito? Olha isso aí. Como é que eu sei qual autoridade de trânsito? Porque existem várias. É aquela que tem circunscrição sobre a via circunscrição sobre a via é a que administra a via. Então, eu quero fazer um evento ou qual, causar qualquer interferência no trânsito, eu tenho que ir lá na autoridade de trânsito. Que autoridade? Aquela do órgão com circunscrição sobre a via e pedir autorização. Então, eu vou aqui de letra C. A letra D é ridícula. É a autorização de todos os moradores. Esse morador pode autorizar a intervenção no trânsito. Não tem como. Então, fui aqui de letra C. Tem gente marcando letra A, tem gente marcando letra D. Essa aqui o pessoal ficou mais dividido. Vamos continuar. Estamos em qual questão, hein? 22. Acho que vai dar tempo. As características de um veículo podem ser modificadas quando? O que, é que são características, hein? É cor, modelo, se ele é de carga, se ele é de passageiro, tipo de combustível. Essas coisas, essas características constam no documento. Eu só posso alterar isso quando, quando houver prévia permissão da autoridade de trânsito que é o que está na letra A aqui. A letra B diz: quando o proprietário quitar os débitos com o órgão competente. Não, não depende de quitação de débito, não. Depende mesmo é de permissão da autoridade de trânsito. Normalmente o DETRAN. Quando o proprietário cansar da cor do modelo, ele pode ir lá e trocar a cor? Não pode. Não é assim, não. Quando sofreu um acidente grave? Não, também não. É letra A, tá? Essas alterações de características só podem acontecer com prévia permissão da autoridade. Marquei letra A. Respondi. Estou vendo que os choferas estão todos indo de letra A, porque o pessoal tá dominando, tá tudo dominado. É isso aí, boa, boa. Continuando. Questão 23 agora. Caminhão-trator. Poxa, misturou tudo. Eu sei o que é caminhão e eu sei o que é trator. Agora, caminhão-trator, professor, primeira vez que eu vejo. Caminhão-trator é o cavalinho da carreta. <laughs> é o cavalinho da carreta. Ele é um caminhão que só serve para puxar um outro veículo, que no caso é o semi-reboque ali, é a carroceria da carreta. né O caminhão-trator é um veículo destinado a quem? Ao transporte de carga? Pensa comigo, só o cavalinho da carreta, só o cavalinho, não é capaz de entrar, não, só o cavalinho, transporta carga? Não. Nem tem carroceria onde você vai botar carga ali? Não tem. Conseguiram imaginar o, o cavalinho da carreta? Pois é, então não é transporte de carga, não. Seria então letra B, ele é destinado a tracionar, arrastar ou puxar outro veículo? Sim, essa é a finalidade dele, puxar outro veículo. Transporta passageiros? Até cabe ali o um motorista, mais uns dois, três passageiros. Mas aqui não é um veículo de passageiro, né, gente? Ou seria para trabalho agrícola? Você já viu alguém mexendo com lavoura, um cavalinho de carreta? Não. Então é letra B a resposta, o caminhão-trator, que é o cavalinho da carreta. Só serve para isso mesmo, para puxar outro veículo. Questão 24. Caso o veículo tenha débitos de multas de trânsito, o seu proprietário não poderá renovar o licenciamento anual? É verdade, gente. Se o carro tiver débito de PVA, tiver débito de DPVAT, se tiver débito de multa, não renova o licenciamento anual, não, tá? Aí a hora que a polícia para: cadê o licenciamento? Não tem. Multa e guincho. Então, essa letra A aqui provavelmente vai ser a resposta. Não poderá renovar a carteira de habilitação, tem nada a ver. Se você tiver uma moto, um carro no seu nome e ela está com multa atrasada, imposto atrasado, isso não impede você de renovar a sua carteira de habilitação. Tá? Manter o veículo guardado na garagem de outra pessoa, nada a ver. O seu carro está com a multa atrasada, o certo é você nem andar nele, porque né? não está licenciado. Aí pode ficar na sua garagem, na garagem do seu amigo, de onde, quem você quiser, o carro é seu, o problema é seu. Manter o veículo estacionado na via pública? Por incrível que pareça, o veículo que não pagou a multa e não está licenciado, você pode deixar ele estacionado na porta da sua casa, que ele não pode ser multado. A multa é por conduzir, transitar com o veículo com o licenciamento atrasado. Transitar. Se ele estiver estacionado na porta da sua casa, você não está andando, a polícia não pode chegar lá, puxar a placa e autuar, não. Sabia disso? Pois é, boa, né? Então já fique sabendo. A única coisa que o débito de multa vai te atrapalhar é isso aqui, ó. Renovar o licenciamento. Isso aqui ele atrapalha mesmo. Que é o que está na letra A. Respondi aqui. Respondi, cadê ele? Foi? Cadê a letra A? Cliquei aqui, respondi. Está todo mundo indo de A. Então, quer dizer, todo mundo acertou. Choferas afiados. Muito bom. Muito bom. Mais uma, mais uma. Essa é a questão 25. Faltam só seis para a gente acabar. Em compensação tem 10 minutos só, né? Como é chamado um veículo automotor de duas ou três rodas? Ó, esse veículo tem duas ou três rodas, cuja potência não seja maior que 50 cilindradas. Gente. E também não pode passar de 50 km por hora. Vou dar uma dica para vocês. Toda vez que você vê esse negócio aqui, ó, potência, no máximo 50 cilindradas. Costumo colocar também 50 centímetros cúbicos. Ou então 50 km por hora, que é a velocidade máxima. Já pode saber, está falando da Cinquentinha. Só que Cinquentinha é o nome popularizado que a gente dá. É um nome que o pessoal inventou. O nome técnico mesmo da cinquentinha é o quê, hein? Letra A, B, C ou D. Vamos ver o que, é que vocês respondam aí para mim. Vocês são bobos, não, né? Está todo mundo indo de B. É, o ciclo motor. Isso aí, ciclomotor. Todo mundo indo de B, olha. Parabéns. Ô, Frankel, me ajuda que eu te. <laughs> ó vem estudar com a gente, cara. Tá vendo esse QR Code que aparece no cantinho da tela aqui em cima, aqui? Ó? Cá em cima, do lado direito ou esquerda aqui. Mira nesse QR Code aí. Vem estudar com a gente que você passa, cara. tem erro, não. Tá todo mundo indo de B aí. Show, show. É isso aí. B, B. Letra B. Fácil essa, né, gente? Presta atenção na dica. Que negócio né? começou a aparecer: 50 por hora, 50 de potência é a cinquentinha. Cinquentinha é o ciclo-motor. Mais uma, complete a frase. Charrete é um veículo de tração animal destinado ao transporte de quem? A charrete é para transportar o quê? Carga, objeto, pessoa ou todas estão corretas? Vamos lá, A, B, C ou D? Aí quem foi pelo macete, né? lembra que eu falei do macete? 80% das vezes que na letra D tiver todas, a resposta vai ser essa. Só que 80% das vezes... Não é 100% das vezes. Né? Aqui, nesse caso, o macete não deu certo. Caiu nos 20%, 20%, que é a margem de erro. Gente, pensa numa coisa. Charrete e carroça são dois veículos de tração animal. A carroça é para transportar cargas e objetos. E a charrete é para transportar pessoas. Letra C. Você pode me perguntar assim, professor, mas dá para carregar ali um. Uns objetos, umas coisas na charrete também. Sim, dá para carregar. Mas ele não é um veículo para carga. Ele é um veículo para passageiros. Tá bom? É isso aí. Então, bora para mais uma. Está acabando, tá? Falta aqui, faltam quatro ainda. Vamos ver. Vamos ver aqui. Constituem documentos de porte obrigatório. Gente, porte obrigatório é o documento que eu tenho que carregar. Quais são os documentos que eu tenho que carregar para mostrar para a polícia na hora da fiscalização, hein? Está na tela aí. Vamos ver se vocês respondem para mim. Comprovante de pagamento atualizado do IPVA, gente, não precisa carregar comprovante de pagamento de nada. Eu sei que tem uns motoristas antigos aí que ficam andando com comprovante de pagamento ao mostrar para o policial. Adianta nada, nada. Pagou, vai cair lá no sistema e o Detran vai lançar no sistema que o veículo está licenciado. O comprovante não vale nada. Você pode estar com comprovante de pagamento na mão. Se lá no sistema não constar, vale nada. Então isso aqui não é documento de poste obrigatório, tá? Certificado de registro do veículo. Olha, a gente até tem que andar com o documento do veículo, mas não é o registro, não. Na verdade, o documento que a gente anda do veículo é esse aqui, ó, o CRLVE, que é esse modelo impresso em casa agora no papel normal mesmo. Né? A CC é um documento de poste obrigatório, que é a autorização para conduzir ciclomotor, se você estiver pilotando um ciclomotor. A permissão para dirigir, que é a PPD, se você ainda tiver nela. A CNH também ou CRLV que é o documento do veículo. Essa é a resposta a ser marcada. Letra C tá todos os choferas indo de C. Então tô tranquila. Galera tá acertando. Tá bom. Bora para mais uma, essa é a antepenúltima. De acordo com a legislação de trânsito, os veículos quanto à espécie são classificados em oficial. Já começou errado. Oficial não é espécie de veículo. Oficial é categoria de veículo. Se você tem dúvida quanto a isso, volta nas aulas do curso e assista. Os veículos são classificados quanto a espécie, tração e categoria. Oficial é uma forma de classificar o veículo quanto à categoria. De novo, oficial é categoria, não vou nem continuar. Automotor aí é quanto à tração. Elétrico. É quanto à tração é o que faz ele andar tração animal ó, aqui minha já falei é a tração tá vendo propulsão humana é atração. agora passageiros carga misto competição tipo tração especial e coleção essa é a resposta letra D se você achou essa questão difícil vai lá no curso e revise isso aí tá Deixa eu mandar um obrigado aqui para o Antônio Bonfim. Cadê o Antônio? Deixa eu voltar aqui. Sumiu aqui. Ó. O Antônio mandou um super superchat aí para nós, apoiando o nosso trabalho. Antônio, valeu demais, cara. Eu tenho certeza que em algum momento o nosso trabalho aqui te valeu também, por isso que você está apoiando aí. Obrigado mesmo. Beijo no coração. Feliz 2023 para você. Bora para a penúltima questão de hoje? Penúltima é a 29, vamos ver. O condutor, para transportar explosivo, ipa, isso é carga perigosa, né? Inflamáveis, isso é carga perigosa. Substâncias tóxicas, isso é carga perigosa. Ele precisa o quê? Se submeter a um curso, um treinamento, que é denominado. Esse curso, como é que ele é chamado? Esse denominado quer dizer chamado. Por que o detetor não coloca uma palavra mais simples, né? É chamado de. Bota denominado. Aí a pessoa lá tem pouquinho estudo, sofre, né? Que raio de denominada é esse? Denominada é chamado. Esse curso para transportar cargas perigosas. Como é que, é que chama? TPP, que é o que está na letra A aqui, ó. TPP, que é curso especializado para transporte de produtos perigosos. Essa é a resposta, mas nem leio o resto. NPS, curso de noções de meio socorro? Não. TCI, custo de transporte de cargas inflamáveis. Não existe esse curso de cargas inflamáveis. Quando você estuda cargas inflamáveis, é dentro de produtos perigosos, tá? Ou seria TCP, custo de transporte de cargas poluentes? Também não existe esse curso aqui, não. A resposta é letra A. Quem vai dirigir veículos com produtos perigosos tem que fazer esse TPP aqui, ó transporte de produtos perigosos. É só prestar atenção no PP. Produtos perigosos. Esse PP aqui é que dá deixa para vocês aí. Então, foi letra A. A choferada está toda indo de letra A. Então, pronto. Sem perigo. Cinco minutos que a gente tem para concluir aqui e fazer, então, a última questão, que é a questão 30. O trânsito de qualquer natureza nas vias terrestres do território nacional, abertas à circulação rege-se pelo, lá vem o é de trás, O que é que se rege? Quem rege para mim é regente de coral, né? <laughs> é o trânsito de qualquer natureza, das vias de nacional rege-se, ou seja, ele é regido, ele é normatizado, ele é regulamentado por quê? Pelo quê? Aí vem aí as alternativas. Código de trânsito brasileiro, Código Nacional de Trânsito, Código Brasileiro de Trânsito ou Código de Trânsito. Lembra do CTB? A gente viu nessa prova aqui mesmo, lá no iniciozinho, CTB. Você guardou essa sigla nessa ordem? CTB. Código de trânsito brasileiro. Pois é, você guardou. Você marcou a letra A, respondeu. Agora a prova terminou. O sistema vai dar a resposta aqui para gente gente. Ele disse que a nossa nota final foi nota máxima, nota 10. Porra, arrebentamos, hein, chaferas? Olha ah, o cara aí, ó, o cara aí, ó, Ronaldo Cardoso, o cara aí que fez a prova, tirou nota 10. Foi nós, né? fomos todos nós, todos juntos. E aqui ele me falou, ó, 100% a prova concluída, parabéns, você foi aprovado nessa prova, nós fomos, né, Chaferas? É o que vai acontecer com você daqui a uns dias. E aqui, se você for passar, cada questão ele vai te mostrar, de verdinho a correta, de laranja a incompleta, aquela que você não respondeu, de vermelho a incorreta, ou então, com o um reloginho, aquela que não respondeu porque não deu tempo. Como a gente acertou toda, só vai aparecer aqui verdinho em todas as alternativas. E aí, o que, que você achou? Gostou? Gostou da correção dessa prova? Então, aqui em cima, ó, tá vendo aqui esse QR Code? Esse QR Code joga você dentro do nosso curso. Esse curso ele é preparatório. Essa prova que você viu aqui, comigo comentando, ela é do curso. Eu abri a nossa plataforma de curso. E fui fazendo lá dentro da plataforma que vocês foram acompanhando comigo aqui. Então, vai vem aqui, matricula, mensalidadezinha de 31 reais e 25 centavos por mês. É pesado? Não é, né, gente? Toma um pau aí, é duzentos e tantos reais, é taxa cara, é dia de serviço, é frustração, é vergonha. Tem que dar satisfação para patrão que foi lá e não passou, para parente, para marido, pra irmã. Vale pagar os 31 e pouquinho e ser feliz, não é? Então, ó. Feliz 2023 para vocês, chofera, QR Code na tela, se matricula aqui, vem estudar com a gente. Garantir, atropelar logo essa prova teórica e partir para o que interessa, que são as aulas de direção. Beijo no coração. Terça que vem a gente está de novo para analisar mais uma prova dessa. Hein? Até lá.